Antes eu não tinha muito a mente aberta como agora, né? Agora eu já olho para as pessoas e vejo já mais amplo, né? Que as pessoas precisam ser ajudadas e que não pensar só em mim, sempre pensar no próximo. E foi quando eu tive a iniciativa de querer também alguma coisa a mais e ajudar as pessoas. E isso me fez ver que eles precisam e que eu sempre vou estar à disposição de um irmão de rua. Então, eu sempre peço, né, como eu tenho muitas pessoas boas e bacanas que eu sempre posso estar contando, meu chefe principalmente, né, que é o que cozinha, eu fico tão feliz, eu acabo pedindo para um, para outro, e sempre Deus não deixa a gente falhar em nada, sempre tem um retorno desses alimentos, e acabo, quando é pouca coisa, quando eu vejo já teve muito e já passou do que a gente pensou que podia ser. Primeiramente, eu recebi um convite da Kátia. Eu trabalhei durante 3 anos com cozinha industrial e sempre cozinhei por hobby, por amor à cozinha. E alimento é amor, né? Então eu acho que a iniciativa da Kátia transborda amor, de forma com que a gente consiga nesse alimento transmitir um pouco de calor humano, um pouco de solidariedade e um pouco de amor ao próximo, né? O mundo carece de amor. Eu acho que isso é muito importante. Bom, primeiramente eu sou abençoado em poder gerir uma equipe de 10 mulheres maravilhosas, guerreiras. E a Kátia é minha mascote, né? A minha nova, a mais nova da equipe e a mais barulhenta de todas, que torna os nossos dias muito mais felizes e muito mais alegres, né? Sem sombra de dúvida, eu agradeço a Nossa Senhora por essa oportunidade, e eu acho que gerir pessoas é gerir amor, né? E eu faço sempre por elas o que eu posso, de coração, e estar ao lado da Kátia diariamente é um privilégio, né? Pela história de vida dela e pelo aquilo que ela transmite todos os dias. A minha irmã, ela teve essa ideia de ajudar as pessoas e me convidou. Para mim é muito gratificante, porque só a gente indo fazer o bem que a gente sabe o quanto que é gratificante, que não tem nem palavras para dizer o quanto que é gratificante a gente fazer o bem pro próximo, né? E elas vão também para poder estar aprendendo, né? Desde cedo. A compartilhar e ajudar o próximo. Ah, minha irmã pra mim é tudo. Ela é tudo. Tudo que eu tenho. É a única irmã. Ela sabe que sempre pode contar comigo.